Rapaziada, beleza? Quem fala aqui é o Gamer e estamos de volta também. Também. Estamos de volta com The Last of Us. Depois que pegamos a Ellie aqui. Estou fazendo isso aqui. Vou fazer três episódios diretos, né? Uma live privadinha. Aqui temos um gerador, a gente tem que apertar quando o triângulo quando aquela barrinha estiver ali embaixo. Mais um desses mini puzzles. Não é puzzle na verdade, é só tipo uma interação. Pra gente fazer. Quem tá esperando, né? Ela disse que tem os vagalumes que vieram de outra Isso cidade. ainda é, de certa forma, isso A é garota deve ser ainda uma importante. introdução, um tutorialzinho que vai Qual é o ter problema? pelos próximos Você é dias, filha de algum figurão, por acaso? pelos próximos Algo episódios, assim. né? Ao longo da história, a gente vai vendo Então, vários desses quanto tempo vai elementos. demorar isso? Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Vou Ei, pegar um aqui, quando a negócio gente aqui. sair, eles Mapa das podem rotas de obedecer e patrulha. ficar perto de nós. É claro. Where's safe now? Uma mata os jovens de patrulha fora da zona. Peraí. Tem como ouvir. Checkpoint Charlie. Ah, Checkpoint Charlie. Infestation. Checkpoint Charlie. Ah, entendi. Beleza, então, bora. Sobe e vê se o perigo passou. Esperem, tem uma patrulha na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garota. Toma cuidado. Eu sei nada aqui atrás, de repente tem um negocinho aqui que a gente esquece, mas acho que... Essa chuva não vai nos ajudar. Minha nossa! Tô do lado de fora mesmo! É, tudo mal cuidado aqui, né? Seriam os selvagens que vivem aqui, né? Ou os vagalumes. Fora os vagalumes, eu acho que vivem fora da... Não passam nenhuma idiotice. Rápido. Irem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. Certo. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é a Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar três vagabundos. Entendido? Vagalumes. Ai, agora a gente Pensa vagalumes, bem. Entendeu? A gente pode fazer isso, vale a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é, ETA? Alguns minutos. Desculpa! Carai. A droga! Cara, são da pensei pesada. Que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Ai, merda. Olha. Infectada. A Marlene armou pra gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Não posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não me importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Que ela armaria pra vocês? É uma sobrevivente. Com o sangue dela. Corre! Vai! Anda! Vamos! Vocês estão entendendo aí a ideia do Last of Us? Uma dupla da pesada. Parece até negócio de sessão da tarde, né? Eles mataram os soldados ali. Sinal, correr. Uma dupla da pesada. Tess e Joe.
vou enfrentar os maiores perigos carregando esta garotinha. Nas mais diversas aventuras e loucuras. Tô querendo muito rápido. Calma, pô. Espera eu aí. Nossa, vai passar dentro dos esgotos. Soldados, achei que era pouco esse aqui, boiando. Verifiquem os buracos. Pelotão. Fiquei aí. Tolete. Ia, pode ser pelotão ou toletão. Pelotão. Não deixem eles verem vocês. Ai, caralho. Segue o Joe. Tem que esperar eles. Esperar a gente tá lá. Ou a gente pode sair correndo que nem vida louca, né? Isso é uma opção. Não é muito ruim. Corre, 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 Berg. Ah, isso aqui. Passamos. Ai, meu Deus. Corre, corre. Estou ouvindo eles. Eita, tô me vendo aí ainda? Calma, calma. No 3. 3! Passamos pra lá. Se elas não tomam tiro mesmo. Deus é mentira, se elas ficarem na frente do cara. Elas não são vistas e não tomam tiro. Se fosse assim, porra, joguei esse... quase que é impossível. Tem alguma espada. Caralho. Merda. Outra patrulha. Se abaixe. Baixa o caralho. Você aí é correndo. Tem a coisa aqui, tem nada, tijolo. Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. Esqueci, tava esquecendo de usar o sensor. Aí, ó, os caras vêm pra lá. Vamos aproveitar. Vai, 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 vai. Vem, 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 vem. Vem, neném, vem, neném. Vai, vai. Acho que passou. Deu. Tem uma coisa aqui atrás? Tess, você sabe pra que lado? Tem que ligar a luz, né? Pode estar um pouco escuro. Onde isso vai? Beleza. Sai. Sai. Nada aqui. Acho que deu certo. Fica perto. Beleza. Beleza. Pelo menos saímos da chuva. Equipe Charlie, apresente. Que merda! Mais soldados. O alvo desatou, senhor. Interrompa a perseguição e volte para o setor 1. Acho que não nos veem. Entendi. O que é isso? Fiquem nas sombras. Vamos ligar a luz, que a luz ainda está escura, né? Ó, tem os armários aqui. Opa, munição, tesoura. Estamos seguros? Itens. Engrenagens. Alguma coisa? Mais armário. Tem nada. Beleza. Vamos continuar aqui. Tess, por aqui, por esse cano. Aqui tá fechado. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, ele. Tá. Espere, espere. Eles estão nos chamando. Vamos voltar pra parede. Se provocar, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, então. Sair do esgoto. Okay.
Beleza, já foram. Olha, então, qual era o plano? Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura. É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave para descobrir a vacina. Ah, caramba. Aí, viu? Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente está fazendo aqui? E se for verdade? Eu não acredito. E se for, Joel? Já chegamos até aqui, vamos até o fim. Preciso lembrar você do que tem lá fora. Eu já sei. Por aqui. Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Olha como é que é aqui fora, gente. E olha só esse prédio. Sabe o que isso aqui lembra? Aquele filme Cloverfield, Monstro. Não sei se vocês já viram. É um filme que usa... É um found footage, né? Que usa aquela câmera, assim. Parece que tá gravando um daily vlog, sabe? Gravando com a câmera, assim, filmando. E tem uma cena que tem uns prédios, assim. Só que acho que é outro prédio, né? Que tá encostado no outro. E aí eles têm que ir lá em cima salvar a namorada do... Do protagonista lá. Né? Que são os protagonistas do filme. Ele e mais alguns os amigos dele lá também. Que vão com ele. Tem uma cena assim que lembra bastante. Esses prédios. Assim. Nossa! Caralho. É assim que esses prédios são de perto? Que louco isso. Eles são tão altos. É a Ellie, né, cara? O que aconteceu aqui? Garota que eles bombardearam as áreas ao redor das zonas de quarentena para matar o maior número possível. Na quarentena, tudo ainda fechado. Funcionou. Por um tempo. Colete de evacuação. Fedra. Warning. Aviso. Os arredores imediatos da zona de quarentena de Boston estão sujeitos a bombardeio de saturação nas próximas 48 horas para eliminação de qualquer ameaça de infectados. Os residentes dessa área têm até 48 horas a partir da publicação deste aviso para evacuar os limites da cidade de Boston. Ninguém poderá entrar nas zonas de quarentena. Não estamos aceitando novos residentes no momento. Não haverá novos avisos. Para sua própria segurança, você deve evacuar a área. Então, eles, né, bombardeiam constantemente as áreas para livrar não só dos arredores da muralha, dos infectados e tal, dos, né, mas um pouco mais longe, né, para segurar a fronteira e tal, né? Emiti um aviso, tipo, se você estiver morando aí, foda-se você. Você vai ter que sair daí, senão vai dar... Desce, você ouviu isso? Senão vai dar merda pra tu. Mas parece que veio de longe. Tipo isso. Merda. E estamos seguros? Por enquanto. Vamos. Eu tava falando aí, você deve ter visto um barulho aí. Eu esqueci do barulho. É tipo um... infectado, gritando. Um bicho gritando. Lá está o prédio do Congresso. É, temos que contornar essa bagunça. Prédio do Congresso? Ah, é aquele lá, ó, lá no finalzinho, lá. Uma abóbora dourada, amarela, lá no final. Em cima da cabeça do Joe, ó. Em cima da cabeça dele. É lá que a gente tem que ir. Aqui a Marlene disse que onde estão os vagalumes. Aqui a linha de metrô, toda cagada. Por aqui. Vamos seguir. Beleza. Encontrou alguma coisa aí? Chegando aqui tem um pingente vagalume ali, ó. Procure mais. Não é... prioridade nossa, eu vou gastar bala nisso. Fique perto dela agora. Nossa, já tem 13 balas. Acho que ainda vou ganhar mais. Não tem problema, não. Olha só o prédio inclinado, olha. A gente vai entrar dentro do prédio. Ei, Ted! Tô indo! Ele foi esquartejado. É. Esquartejado não, filho. O cadáver é fresco. Isso é ruim. Esquartejado não, isso tá errado. Vamos sair daqui. Não sei se foi a tradução, mas tá errado. Esquartejado é cortar as pernas e os braços. E deixar só o cotoco.
Esquadrejado seria cortar o quadril, que não é o caso também. Aí ele só foi, tipo, né, cortado, assim, esfaqueado, sei lá. Com vários ferimentos de corte nos membros e no rosto, no tronco. Não um esquartejado. Só burro. Vamos fazer umas engrenagens aqui. As engrenagens vão servir pra uma coisa mais tarde que vocês vão ver. Aqui, mais ó, um mais uma merda. Vamos ver aqui o diário. O diário do que parece é isso? Parece que eles morreram esperando reforços. Aqui é diário das operações de campo. Beleza, vamos ver aqui. Uns cogumelos ali, ó. Overrun, fell back to building. M2244E, diário de operação de campo. 6 horas e 8 de chegada no ponto. Contato negativo no ponto de chegada, transferindo patrulha para o oeste, em direção ao centro da cidade. 9 horas de contato negativo. 10 e 18, merda de contato negativo. 11 e 12, o soldado Atwater informa contato visual sonoro identificado com o Cordyceps estágio 2. Perto de um prédio de escritório destruído, que esse aqui a gente está em movimento para pescar. 11 e 40, vários contatos com infectados. Soldados Atwater, Shackleid foram mortos em ação. Sobre pujados recomendados para o interior do prédio, aguardamos a evacuação. Então os caras vieram aqui, né, de avisos infectados. Nossa, esse aqui perdeu o braço, inclusive. Morreram, né. Então tem vários infectados aqui ainda. E vamos explorar isso com karma. Olha, se eu não me engano, eu acho que eu passei alguma coisa. Deixa eu ver se eu me lembro aqui. Vamos dar uma olhada, vamos tirar esse... Instalador. Instalador aqui. Nossa! O que aconteceu com a cara dele? É o resultado de anos de infecção. Então eles são... cegos? Por aí. Eles enxergam pelo som. Como morcegos? Como um demolidor, né? Se vira o estalo, se esconde. É assim que acham você. Som. O prédio inteiro vai cair. Aí quando você achar uma coisa que tá cheia, você faz ela e recupera. Podia até fazer outro. Recupera, ó, tá vendo? Opa, suplementos, turbinas, sensibilidade e sobrevivência. Olha a cabeça. Beleza. Ah, não, deixa pra trás não. Achei que era aqui que eu tinha deixado. Tudo bem. Tudo muito bem. Coisa aqui, faca, tesouro, mais. Mais uma coisa aqui, acho que não. Beleza, vamos seguir nosso caminho. Me ajude aqui. Parece uma cabeça de coral, não parece? Obrigado. Coral do mar? Não é nada. Ele só derrubou. Vamos procurar suprimentos. Ele derrubou tipo um bagulho e caiu lá embaixo, um barulhão. Cara, isso me lembrou uma cena do Senhor dos Anéis. Lá no Pippin. O Pippin derrubou o soldadinho. Um esqueletinho lá embaixo. Derruba um esqueleto, sei lá, num poço, né? E aí faz uma barulhada do caralho. Oh, droga. Peraí, tem coisa aqui. Álcool, isso aqui é álcool, essa gotinha. Trapo, acho que é trapo isso aqui, pano. Ó, aqui temos uma porta. Essa porta pode usar faca. Tá trancada. Se eu tivesse usado a faca nos outros inimigos, eu não teria faca para abrir isso aqui. E se eu não tivesse abrido isso aqui, olha o que eu perderia. Olha só. Munição. Isso aqui, 25 engrenagens. Suplemento. Entendeu? Olha quanta coisa eu perderia. Eu teria muita coisa. Garrafa.
Deus, sempre economiza faca. Vou fazer mais uma aqui. Por que não, né? Já tá cheio ali os negócios. De repente na correria. Vou conferir. Posso? Calma aí, calma aí, calma aí. Tem coisa aqui. Tem nada. Essa zoeira. Beleza, vamos lá então. Vê se dá pra passar. Ok. Tá limpo. Vamos, Ellie. Ele podia garoto. Jogar a Ellie, né? Mas ele tá tipo, foda-se. Vai aí. Vamos. Conseguiu. Muito bem. Puxa, ele vai. Vamos. A mulher é forte, hein? Tá certo. Instaladores? Vai, vai, vai! Instaladores. Esse barulho. Desfaz. Então a gente tem que utilizar do som. Eu vou pegar a garrafa, que eu acho que a garrafa faz mais barulho. Não sei. Tem uma pequena chance de você conseguir matar o instalador com tijolo. Mas você tem que pegar ele de prevenido, de certa forma. Ó, eu vou andar aqui mais lento. O instalador nem olha pra mim direito. Se bem que eu tô na atividade normal, isso não altera quase que nada. Vamos vir daqui. Vamos fazer isso aqui. Vamos pegar isso aqui. Agora vamos sair. Beleza. Acho que é isso. Ó, kit médico. Agora você pode montar seus próprios kit médicos. De requer álcool e trapo. Ellie, você acho tá é bem? Trapo, eu fugi as calças, mas... eu sugi as calças. Vamos lá. Pronto, garotas. Tá bom. Vamos. Beleza, agora vamos pelo andaime. A escada tá bloqueada. Subimos de novo? Ai, isso é loucura. É só não olhar pra baixo. O quê? Tá falando sério? Caralho, bagulho rangendo. Aqui pra recarregar a antena, você literalmente pega o controle e mexe ele, tipo, balança o controle pra carregar a bateria da lanterna. Muito maneiro. Olha toda a cidade. Olha lá, é lá que a gente quer ir, olha lá. Lá na abóbora amarela. Longe pra cacete. Nossa. Nossa mesmo. Opa, bastão aqui, um pedaço de madeira. Opa, nova arma, revólver. Segura as setinhas para selecionar as armas. Entrada de armas. Você pode carregar uma quantidade de armas superior à quantidade de coldres que você tem. Armas extras são armazenadas em seu inventário e podem ser trocadas por uma arma equipada. Seleciona, segura X. Ali tem outras armas ali que a gente não pegou ainda, né? Segura, aí ele abaixa. Opa, o que tá acontecendo? Aí pega a arma, aí bota. Quando você tiver um coldre pra mais uma arma, você tem como pegar ela, tipo, escolhendo normalmente. Que não é o caso aqui. Vou deixar a pistolinha, tá com 20 balinhas. Tá com bastante bala. Aqui ó, temos um instalador ali. E um, dois ou três zumbis por aqui, e elas não vão poder descer até o... Ih, tem um cano aqui. Vamos usar o taco primeiro, né? Vou apagar a luz, porque os instaladores não veem a luz, mas os infectados veem. Então, vamos apagar a luz.
Opa, mais 4 munições. Não dá pra usar nenhuma faca aqui. É, senão vai dar merda usar foca. Ih, tem mais 2 aqui. Merda. Merda, que merda, que merda. Vai, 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 vai. Droga. Merda, que isso? Ai, meu Deus. Ai, caralho. Fazendo merda. Fazendo merda. É, na hora que eu achei que ia pegar ele, ele me pegou. Vamos lá, vamos com calma. Isso aqui é fácil. Queria fazer bonitinho e ferrei. Vamos lá, fazer direito. Tá porra. Sei que tem gente mais gente pra lá então. Meu campo de visão é. Meu campo de audição, né? É muito fraco. Calma, tá calmo nessa hora. Caralho, ele quase me viu, mano. Que susto que eu tomei. Desgraçado. Sabe o que eu vou fazer? Melhor ainda. Vou pegar um tijolo. Não, vou pegar uma garrafa. Aí eu vou atacar lá. Vou pegar o tijolo. Vou pegar a arma. Esperar ele parar. Caraca, muito coisa nessa arma. Vira direito, caralho. Deu? Deu. Eita porra. Olha o que, que eu tô fazendo, velho. Eu sei que não adianta dar suco instalador, mas porra, eu tô fazendo tudo errado. Nunca tinha falhado tantas vezes nessa área aqui no normal. Tô parecendo no bom, né? Já sei como fazer isso aqui. Eu não queria, gastar esse cano aqui, mas foda-se, né? A gente tá normal, então foda-se. Aqui. Porra, tem mais 2 aqui. Ah não, é só mais 1. Aqui de lá e esse aqui daqui. Não vou ligar. Ah, meu Deus, meu Deus. Sai, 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 filha da puta. Merda. Aê! Não matou? Aí, agora matou. Aí era pra matar com a garrafa. Aí pronto, finalmente. Pode descer. Porra, fiquei enrolando aqui. Vou tentar fazer bonitinho. Ah, ah, merda. Bonitinho, caralho. 4. Vamos sair daqui. Também. Vou ficar com essa aqui, porque essa aqui. É, não sei. Mais uma barrinha de cereal. O que é isso aqui? Ah, não, não, não. Tem tijolo aqui. Tem que subir aqui. Tem mais munição aqui. Beleza.
Ele deu aquela arma ali pra gente usar, né? Um revólver, que é mais forte. Mas não, não quero. Vai, Tess, anda! Tá, espera! Tá bem. Yes. Sobe. Sobe, porra. Ô, Joe, tá de sacanagem? Porra. Se fuder, mano. Álcool, trapo. Tesouro. Opa, mais álcool, ô, louco. Estamos bem. Eita. Barrinha. Andares, mais andares. Vamos à obra. Vamos à obra. Vamos passar por aqui. Toma cuidado. Agora que o perigo passou, vai demorar ainda pra gente aparecer outros infectados. Eles dão uma acalmada no jogo pra você explorar, conversar, blá blá blá. Quando a gente voltar, pode descansar um pouco. Você quer descansar? Como assim? Ah, é você que sempre fala em dar um tempo. Descansar em sentido. Você sempre importa. Quero relaxar. Eu só acredito vendo. Oliver. Me engano, aqui tem coisinhas. Álcool. Tesouros. Beleza. Tá ficando um pouquinho longo esse episódio. Por aqui. Vou tentar terminar o mais rápido possível. Trapo, tesoura, blá blá blá, fita. Tess, aqui embaixo. E entramos em mais uma área e... experimentos. Pera. Vamos ver o que tem aqui. Olha a manga dele. Vagalume. Molotov. Moquetel Molotov. Nem dentro nem fora da cidade. Colotel Molotov. Os molotovs para matar diversos inimigos de uma vez. O inimigo de chamas pode até pôr fogo em outros. Tenha cuidado com seus suprimentos. Molotovs exigem o mesmo grande que kits médicos. Legal saber disso. Tá cheio. Então vamos querer um kit médico, que é mais importante, obviamente. Vou pegar o álcool. Vamos ver como é que é o coquetel. Tem uma coisinha aqui. Mapa dos vagalumes. Albergine. Meet up second firefly in Capital Building. Girl 5'3 foot 14 years old, red hair. É, ele tá falando. Reunião com a segunda equipe dos vagalumes, prédio do congresso, 1,60, 14 anos, ruiva. São da zona de quarentena. Viu? Não são esses caras. É, te juro. Ali, tá vendo? Merda. Estamos quase saindo. Joel, vai na frente, eu cuido da retaguarda. Ellie, não importa o que aconteça, não sai de perto dele. Claro. Fica atenta. Eu resolvo. Eu não sei quanto tempo tem esse... atividade está lá. Os instaladores conseguem ouvi-lo quando você está agachado. Mova a direcionadora L de leve para se mover de lente. Em silêncio, se for ouvido, pare e espere até que ele seja. Nossa, eu falei tudo enrolado. Nossa, ele transportou para cá, né? Então a gente só vai continuar aqui no próximo episódio. Não sei quanto tempo foi esse episódio, foi um pouco mais longo, talvez, não sei. Eu presumo que seja em torno de 20. Meia hora e coisa assim, mas a gente vai ficando por aqui. A gente vê como é que a gente vai conseguir passar dos distradores e sair daqui no próximo episódio. Muito obrigado por quem assistiu, obrigado a todo mundo mesmo. Deixa o like se gostou, compartilha, assina os favoritos, inscreva no canal se você é novo. E é nóis, pessoal. Eu vou ficando por aqui, vocês vão ficando por aí. E falou, tchau, fui.